Vamos, tamo, tui. A moto. Show. Não, quase cai a moto dele. Show. Tá pego bonito. Bom, tinha que ficar forte o vento pra cá. Aí era bom. É nóis. É não? Aí, ó. Show. Tá louco, deixar cair não dá não. Aí, ó. Tá pego, bonito. Uau, uau. Mais um. Pimenta, falou? Show. Aí, ó. Na hora, mais um. Ficamos com o cara deixar cair a moto dessa. Uau, uau, bonito! Ah, você tá aí! Tenho! Joãozinho Chepeiro! É? Opa! Dá um salve aí que já tá gravando já! Dá um salve que já tá gravando aí! Mano, cuidado com a linha é ó, chilena, mano! Cuidado! É, aí ó! Eu não vou levar não! A linha não. Ela é territorial, quer ser o alfa da altitude. Olha a linha, olha a linha. Ela não tem paradeira, essa pipa vicitude. Essa é pipa molonga, sedenta pela vitória. Não para enquanto não tiver o seu momento de glória. O seu alvoroço ali na rua do Padim. Olha o bonito aqui, ó. Isso que é o perigo. Alguns esmoreceram tá pelo detrimento. Hoje esse esporte existe, nada no vento. Se não aguenta, eu ofereço algo massa. Chama paliativo, toma aí, alguns que passa. Aqui nesse combate, sem ditame, não se esqueça. Se é perdedor ou vencedor, com isso na cabeça. Sem depreciação, calma, não bagunça truta. Isso não é uma guerra, veja bem sua conduta. Não ligo pra cara feia, meu pipoca no ar. Minha pipa, Auri, não para de dançar. Chega mais pro combate. Vem se juntar aos piteiros de verdade. O sol tá quente, o vento que sente. Tipo terapia, essa é a nossa rádio. Chega mais pro combate. Vem se juntar aos piteiros de verdade. O sol tá quente, o vento que sente. Tipo terapia, essa é a nossa rádio. Show, Vitor. São as pipas cabulosas. Tem a xadrez no recorte, tem a vermelha e a rosa. Pra muitos uma brincadeira de criança aqui. Mas pra mim não te espere, que me faz sorrir. Soltar pipa uma arte, que é em todas as partes. Eu sou e sempre serei pipeiro de verdade. De verdade. Pipas na asa. O cara vai rolar a linha ali, ó. Chega mais pro combate. Eita, sai daí, filho. Aí, ó. Show, pipinha aí, ó. Da hora. Aí, o menino vai rolar a linha aí. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Aí, o Celso vai enrolar a linha aí. Pipinha tá aqui, ó. Tem umas carretilhas lá, pai? Divulga aí, pode falar aí. Qual é o esquema lá das carretilhas? É? Show. Show. Deixa seu contato aí. Show. Celso aí, ó. É nóis, Celso. Aí, ó. E é isso mesmo. É nóis. Valeu aí, ó. Pipinha aí, show. É nóis. Celso, tamo junto. Aí, ó. Deixa eu ver. Pipas Bilão. Bilão. É do Bilão, é do Bilão. Aí, ó. Show. É nóis. Fui, Celso. Um abraço. É nóis. Fui. Boa tarde, rapaziada da arte. Mais uma vendida para a glória do Senhor. E estou contando com vocês aí, ó, fazendo essa carretilha magnífica aqui com haste de inox, depois será de alumínio. E estamos no mercado aí, nos grupos de pipeiro, Facebook, Instagram, né, Messenger, status. Tá tudo aí, ó. Essa aqui vai
pro Wagner de Presidente Prudente, tá bom? Vem comigo, que é pipa-terapia. Se o vento está bom, minha pipa está no ar. Um abraço a todos.